pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal. Sou Edilene Salles, aqui do canal Cantinho do Crochê Barbante. E hoje eu venho com passo a passo de tapetinho muito econômico. Criação aqui do canal, nome do meu tapetinho é Tapete Júlia, tá? Fiz no numeração 6, eu fiz esse aqui de vermelho e cru, né? Olha como é que ficou, muito lindo. O vermelho e o cru. E aqui eu dei uma mudada, né? Eu fiz cru. E eu acho que esse aqui é um tom de goiaba, se não me engano, não lembro. Então, vamos lá pro passo a passo do tapete. Pessoal, o meu tapete, eu vou confeccionar ele na agulha 3,5 milímetro. Vou usar aqui meu fio alaranjado da marca do Bom, a ordem 6, 100% algodão. E vou usar também aqui o meu fio cru, também na ordem 6, tá? Eu vou tô regravando esse passo a passo do tapete Júlia. Já tá no canal, mas como ficou muitas dúvidas, eu vim regravar. Gente, eu não sou professora em dar aulas. Esse tapete foi criação aqui do canal. Como é um tapete bem econômico, com 300 gramas de barbante, você consegue fazer esse tapete, que ele ficou num tamanho maravilhoso, de 72 centímetros por 50. Vai depender da tensão do seu ponto, mas na tensão do meu ponto, ficou com 72 por 50. Então, pra mim, é um tamanho maravilhoso. Não é grande, nem é pequeno. É um tamanho padrão aqui pra mim, aqui na minha região, aqui onde eu vendo, tá? Então, por isso, eu vim compartilhar com vocês esse tapete bem econômico, tá? Que dá pra você vender, né? Com cone de barbante, dá pra você fazer dois tapetinhos. Então, vamos lá pro passo a passo. Pra iniciar meu tapete, eu vou fazer 40 correntinhas. Completei as minhas 40 correntinhas. Eu vou voltar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Na sexta correntinha, eu vou fazer um ponto alto. Vou fazer uma corrente e vou pular uma correntinha e venho no próxima correntinha para me fazer um ponto alto, tá? Tá ficando assim, ó. Uma correntinha de intervalo, pulo uma corrente, venho no próximo, faço um ponto alto. Por todo o meu trabalho, tá? Aqui, ó, eu fiz ponto alto sobre ponto alto, intervalo de uma correntinha por toda essa parte reta. Então, aqui eu fiquei igual com 18 bloquinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 bloquinhos eu fiquei aqui, ó. Essa aqui vai ser a minha parte reta. Essa aqui, minha parte reta, ficou dessa forma. E agora, eu vou aqui na curva do meu trabalho. Aqui, esse último ponto alto, eu vou fazer uma correntinha e vou vir aqui no mesmo ponto alto e vou fazer um ponto alto, ó. Uma correntinha, um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto. Ficando assim, eu vou ficar com 5 pontos altos com intervalo de uma correntinha aqui na minha curva. E aqui eu vou voltar a repetir tudo que eu fiz aqui nessa parte reta. Uma corrente, né, que do espaço. E já vou esconder o meu fio aqui. E vou fazer ponto alto sobre ponto alto. Ponto alto sobre ponto alto no intervalo de uma correntinha por toda a parte reta, tá bom? Quando eu chegar lá no final, eu vou repetir tudo que eu fiz aqui nessa curva, eu vou repetir lá. Cheguei aqui, ó, eu fiz ponto alto sobre ponto alto com intervalo de uma correntinha, chegando bem aqui antes do, ó, cheguei bem aqui, eu desse lado estou com 17, mas eu preciso de 18 bloquinhos, então eu vou fazer uma correntinha e vou vir bem aqui, ó, pulo essa corrente, venho na segunda e vou fazer um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui ó, aqui nesse mesmo, aqui onde fiz um ponto alto, fazer mais um ponto alto. Uma correntinha, vou fazer mais um ponto alto. Mais uma correntinha e vou fazer um ponto alto. Tá ficando assim a minha curva. 1, 2, 3, 4 pontos altos com intervalo de uma correntinha. Agora, eu vou fazer uma correntinha e vou vir bem aqui, ó. Bem aqui no pezinho do meu trabalho. Pra ficar 5 pontos altos. Vai ficando assim, ó.
Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco pontos altos aqui na minha curva do meu trabalho. Então, eu vou subir um, dois, três correntinhas aqui que vale o ponto alto. Uma correntinha de espaço e vou vir aqui na minha parte reta. Vou fazer ponto alto, uma correntinha que é o intervalo e venho aqui em cima de ponto alto sobre ponto alto por toda a minha parte reta. Então, esse tapete aqui na parte reta, ele vai ser só repetições, tá? Eu só vou modificar aqui na curva. Essa parte aqui vai ser tudo vai ser repetição, tá? Ponto alto sobre ponto alto, com intervalo de uma corrente. Vou fazer toda aqui a minha parte reta e já volto aqui na curva para mostrar como é que tá ficando. Eu fiz toda a minha parte reta, né? Repetições. Chegou bem aqui, ó, na minha curva, né? Onde que eu sei que é a minha curva? Porque aqui tem um, dois, três, quatro, cinco. Eu fiz cinco pontos altos com intervalo de uma corrente. Agora, eu vou fazer uma correntinha. Então, aqui na curva do meu tapete, eu já fiz uma corrente. Venho aqui nesse espaço de ponto A, no espaço, né, de uma correntinha. E vou fazer uma correntinha, ponto alto sobre ponto alto. Uma correntinha, venho aqui nesse espaço. Faço um ponto alto. Uma correntinha, venho ponto alto sobre ponto alto. Uma correntinha, aqui no espaço, faço um ponto alto. Mais uma correntinha, ponto alto sobre ponto alto. Uma correntinha, venho aqui no meu espaço. E faço mais uma corrente, venho ponto alto sobre ponto alto aqui na minha curva, né? Então, aqui agora eu fiquei com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 pontos altos com intervalo de uma correntinha aqui na minha curva. Vou seguir aqui na parte reta fazendo repetições. Chego aqui na minha curva, vou repetir tudo que eu fiz desse lado, eu vou fazer desse lado. Vou finalizar e já volto na terceira carreira do meu trabalho. Então, aqui na minha terceira carreira, né? Eu fiz ponto alto, repeti, né? A minha reta, que é só repetição. Chegou bem aqui na curva do meu trabalho, eu vou fazer... Agora, eu vou fazer duas correntinhas e vou vir ponto alto sobre ponto alto aqui na minha curva do meu trabalho, tá? Então, aqui era 9 pontos altos. Intervalo de uma corrente, pois agora eu vou fazer ponto alto sobre ponto alto com intervalo de duas correntinhas por toda a curva do meu trabalho, tá bom? Então, vai ficando assim, ó. Ponto alto sobre ponto alto, duas correntinhas de intervalo e eu venho ponto alto sobre ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto sobre ponto alto. Por toda a minha curva, tá? Então, eu vou fazer a minha curva toda. Vou... Um, dois. Ponto alto sobre ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto sobre ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto sobre ponto alto. Ó, a curvinha do meu tapete tá ficando dessa forma. Ficou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vou repetir, né, a parte reta do meu trabalho. Repetições, chego aqui na curva, vou tudo que eu fiz desse lado, eu vou fazer desse lado. E eu vou vir na minha quarta volta. Vou finalizar e vou vir na minha quarta volta do meu tapetinho. Chegando aqui na minha quarta carreira, né? Eu fiz o marcador bem aqui, ó. Aqui, ó. Bem aqui no cantinho onde eu fiz. Um, dois, três, quatro, cinco. Pra eu não me perder na curva do meu trabalho, né? Eu fiz desse lado, ó. Eu fiz bem aqui no meio pra que fique assim, ó. Ó, bem aqui é a minha... Eu já sei que é a minha curva. Tanto desse lado, quanto desse lado, ó. Pra a gente não se perder, né, gente? Pra não, ó, um, dois, três, quatro, cinco. Então, já sei que aqui é a minha curva, tá? E agora, aqui na quarta carreira, eu vou repetir, né, a minha reta. Quando eu chegar bem aqui na curva, eu venho pra mostrar pra vocês como é que tá ficando o tapete Júlia. Então, aqui na minha quarta
na minha quarta carreira. Eu repeti, né, a minha reta, fiz repetições. E aqui na curva do meu trabalho, ó, aqui na curvinha do meu trabalho, né, cheguei aqui no primeiro ponto alto. Agora eu vou fazer aqui na curva uma corrente e eu vou vir aqui no intervalo de duas correntinhas, vou fazer um ponto alto. Vou fazer uma corrente e vou vir aqui ponto alto sobre ponto alto. Vou fazer uma corrente aqui no intervalo de duas correntinhas, vou fazer um ponto alto. Uma corrente, ponto alto sobre ponto alto. Vou fazer por toda a minha curva, tá? Fazendo uma corrente, um ponto alto. Ponto alto sobre ponto alto, tá ficando dessa forma. Uma correntinha, venho aqui no intervalo de duas correntinhas, faço ponto alto, uma corrente, faço ponto alto sobre ponto alto, uma corrente aqui no intervalo de duas correntinhas, vou fazer um ponto alto, uma correntinha, ponto alto sobre ponto alto. Então, aqui ó, fiz toda a minha curva, né, ó. Ponto alto sobre ponto alto, com intervalo de duas correntinhas, por toda a curva da quinta carreira. Vou repetir aqui, vou fazer repetições na lateral. Tudo que eu fiz aqui desse lado, vou fazer aqui. Vou finalizar e já volto com outra cor, tá? Pra dar continuidade ao nosso tapetinho Júlia. Então, cheguei aqui na minha quinta volta, né? Já fiz as repetições na lateral e aqui na minha curvinha, cheguei aqui na minha curva, né? Agora eu vou fazer duas correntinhas e vou fazer ponto alto sobre ponto alto por toda a minha curva, tá? Aqui, ó. Duas correntinhas, ponto alto sobre ponto alto, duas correntinhas, ponto alto sobre ponto alto. Então, aqui eu já finalizei a minha quinta volta, né? Agora eu vou troquei meu fio, vou fazer com alaranjado. Vou já prendi aqui, né? E agora eu vou fazer três correntinhas, que equivale a um ponto alto. E aqui, ó, onde tem um espaço de uma correntinha, eu vou fazer um ponto alto. Aqui onde tem um, aí vou fazer ponto alto sobre ponto alto. Aqui no intervalinho de uma correntinha, eu vou fazer um ponto alto. Ponto alto sobre ponto alto. Essa carreira aqui, ela vai ser todo de ponto fechado. Aqui onde eu tenho uma correntinha, eu vou fazer um ponto alto sobre ponto alto, por toda a parte reta do meu trabalho. Quando chegar aqui na curva, vou aonde tem duas correntinhas, eu vou fazer dois pontos altos, ponto alto sobre ponto alto, dois pontos altos. Na reta é no intervalo de um ponto, de uma correntinha, um ponto alto. Na curva vai ser dois pontos altos. Vou fazer todinho aqui e já volto para mostrar como é que ficou. Então, pessoal, olha aqui, ficou o meu trabalho, né, com a minha cor alaranjado. Eu fiz aqui onde na minha parte reta, ó, o intervalo de uma correntinha, eu fiz um ponto alto sobre ponto alto e no intervalo de uma correntinha, um ponto alto, né? Aí, aqui na minha curva, ó, aqui na minha curvinha, né, aqui no meu marcador, esse marcador aqui, ele é internacional. Aqui na minha parte curva, ó, eu vou fazer dois pontos altos no intervalo de duas correntinhas, um ponto alto sobre ponto alto, tá? Vou fazer por toda a minha curva, no intervalo eu faço dois pontos altos. Aqui na lateral, volto, repetindo na reta, né? Um ponto alto sobre ponto alto, no intervalinho de uma correntinha, um ponto alto. Ficou assim o meu trabalho, tá? É, agora, eu já cortei meu fio e vou voltar trabalhando com meu fio, com a minha linha cru. Se você quiser fazer só de uma cor, fique à vontade, tá? Mas eu aqui vou fazer com duas cores, no cru e no alaranjado, tá bom? Vou dar início à minha sétima volta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então, aqui, ó, aqui na minha lateral, aqui na minha curva, né? Então, eu vou começar bem aqui em cima, ó. Tá? Aqui na primeiro ponto alto da
da parte reta. Faço três correntinhas, uma, duas, três, que equivale a ponto alto, uma correntinha de espaço, pulo um ponto alto e venho no próximo ponto alto, tá? Então, aqui na minha parte reta é só repetições, ó. Tudo que eu fiz aqui embaixo, ó. Tudo que eu fiz aqui embaixo, eu vou fazer aqui em cima, ó. Ponto alto sobre ponto alto, com espaço de uma correntinha. Tá bom? Eu vou fazer... Então, a minha parte reta, ó, ela sempre vai ser as mesmas repetições. Três correntinhas, três correntinhas aqui que vai no ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto alto e faço um ponto alto. Por toda a minha parte reta. Chegou aqui, né? Essa aqui é a minha sétima carreira. Aqui, chegou aqui na minha parte, na minha curva, eu fiz, né? Ó, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. Então, aqui nessa curva, eu vou fazer a mesma sequência da parte reta. Pulo uma corrente e faço ponto alto, uma correntinha, pulo uma corrente, faço ponto alto sobre ponto alto, tá? Então, aqui nessa sétima carreira, eu vou fazer por toda a minha volta, ó. Ponto alto, um intervalinho de uma corrente, pulo um ponto alto e faço outro ponto alto, tá bom? Tanto na minha lateral, quanto na minha curva, tá bom? Na oitava carreira, eu vou repetir tudo aqui, tudo que eu fiz aqui na sétima, vou fazer na oitava. Se começar a emborcar, não se preocupe, que na próxima carreira ele vai se ajeitando, tá bom? Vou fazer a sétima e a oitava, que é repetições da sétima, e volto na nona carreira. Aqui eu finalizei, ó, a minha oitava carreira, né? É, eu repeti tudo que eu repeti, tudo que eu fiz na sétima, eu repeti na oitava, tá? Um ponto alto, uma corrente, um ponto alto. Tanto aqui na parte reta, quanto na curva, eu fiz assim. Ele tá meio assim, babadado, né? Mas não tem problema não, tá? Agora, eu vou subir aqui, três correntes, um ponto alto. Vou repetir a minha parte reta. Quando chegar aqui na minha curva, eu vou fazer um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Tá? Então, a minha curva vai ficando com intervalo de duas correntinhas. Então, aqui, ó, meu trabalho tá ficando dessa forma, tá? Ponto alto sobre ponto alto. Aqui na minha curva eu fiz duas correntes e um ponto alto sobre ponto alto, mas intervalo de duas correntinhas. Voltei aqui na minha parte reta, né? Fazendo ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. E agora eu vou, ó, aqui na, olha como aqui tá essa curvinha, ó. Tá? Mas ela vai se ajeitando a partir daqui, ó. Porque eu vou fazer, agora eu vou fazer duas correntinhas, ponto alto sobre ponto alto, duas correntinhas, ponto alto sobre ponto alto, por toda a minha curva, tá? Então, eu fiz toda a minha lateral aqui, repetições. Aqui na minha curva, eu fiz duas correntes e um ponto alto sobre ponto alto, por toda a curva, né? Aqui, ó, finalizei a minha nona carreira. Na minha décima carreira, né, eu já subi aqui as três correntinhas e uma de espaço, né? Vou repetir toda a lateral e vou repetir toda a minha curva, tá? Na décima carreira, vou repetir toda a nona e a décima, são as mesmas repetições. Então, você vai repetir aí e já finaliza seu fio e já vou vir com a próxima cor para a décima primeira carreira. Finalizei toda a minha décima volta, né? Agora eu vou décima primeira carreira, ó. Já coloquei aqui minha linha alaranjado, tá? Agora essa volta aqui eu vou fazer ponto alto sobre ponto alto. Uma, duas, três. No intervalo de uma correntinha eu vou fazer um pontinho alto. Tá? Ponto alto sobre ponto alto, no intervalinho um ponto alto.
Essa carreirinha aqui, ela vai ser toda de pontos altos. Tá bom? Ponto alto sobre ponto alto, no intervalo de uma correntinha, um ponto alto. Vou fazer essa carreira de pontos altos por toda a minha volta. Então, tá ficando dessa forma o meu tapetinho, desculpa. Ponto alto sobre ponto alto, aqui na reta, aqui na parte reta, que é uma corrente, vai ficar um ponto alto sobre ponto alto, no intervalo de uma correntinha, um ponto alto. Aqui na minha curva, como eu deixei aqui o espaço de duas correntinhas, eu vou fazer dois pontos altos, tá? Tudo que eu fazer desse lado, eu vou fazer desse lado da parte reta, tudo que eu fazer na curva desse lado, eu vou fazer desse lado. Vou finalizar o meu e já volto pra mostrar como é que tá ficando o tapetinho, Júlia. Olha como é que ficou o meu tapetinho, né? Tá ficando desse jeito, tá? Fiz ponto alto sobre ponto alto, né? Com intervalo de uma correntinha. Aqui na minha curvinha, eu fiz dois pontos altos, né? Onde era duas correntinhas. Vem todo o meu trabalho, fiz aqui, ó. Já finalizei aqui. Agora, vamos lá. Agora, eu, ó. Finalizei, né, com ponto baixíssimo. Agora eu vou subir aqui. Três correntinhas, que é a altura de um ponto alto. Um, dois e três. Venho aqui no meu próximo ponto alto e vou fazer um ponto alto. Sobre ponto alto. Ponto alto sobre ponto alto e ponto alto sobre ponto alto, ó, por quatro vezes, ficando assim, ó, quatro pontos altos. E agora eu vou fazer um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vou pular aqui um, dois, três, quatro. No quinto ponto alto, eu vou fazer um ponto alto, mais um ponto alto, mais um ponto alto. Mais um ponto alto, ficando quatro pontos altos, ó, tá ficando dessa forma. Vou fazer cinco correntinhas, três, quatro, cinco. Vou pular um, dois, três, quatro. No quinto, eu faço um ponto alto. Mais um ponto alto. Mais um ponto alto e mais um ponto alto. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou repetir, um, dois, três, quatro. Na quinta, eu faço um ponto alto. Vou fazer esse por toda a minha curva, tá? Por todo o meu trabalho, vou fazer. Aqui, ó, fiz por toda a minha volta, né? Quatro pontos altos. Cinco correntinhas. Por toda a lateral, por toda a curva. Chegou bem aqui, já finalizei o meu trabalho. Agora eu vou vir com ponto baixíssimo aqui nesse ponto alto. Ó. E entro aqui dentro desse, ó, um, dois aqui no entre um, dois pontos altos aqui no meio. Ó. Vou fazer um ponto baixo. Agora eu vou fazer um ponto alto dentro aqui dentro dessa minha argola, né? Aqui nesse espaço. Vou fazer um ponto alto, dois pontos altos, três e quatro. Quatro pontos altos. E agora eu vou fazer três correntinha que equivale a um ponto alto e vou fazer um picô, ó, e venho bem aqui e faço o picô. Um, dois, três, quatro pontos altos, né? Eu não faço correntinha, não, eu venho direto, ó, aqui, ó, bem aqui no meio, entre dois pontos altos, né? E assim eu vou trabalhar toda a minha parte reta, toda a minha curva, meu trabalho todo, tá? Vou fazendo repetições.
ó, três correntinhas. Então, né, sigo fazendo quatro pontos altos, um picô, quatro pontos altos. Aqui eu venho com um ponto baixo e eu vou fazer um ponto alto, dois, três ponto alto, quatro ponto alto, três correntinhas que eu venho aqui, fecho, faço o meu picô e vou fazer mais quatro pontos altos. E agora eu vou finalizar o meu tapetinho. Eu vou vir bem aqui, ó. Entre quatro pontos altos, né? No intervalo de dois pontos altos, eu subi aqui, ó. Eu vou fazer aqui, bem aqui. Vou finalizar com o meu ponto baixíssimo. Vou cortar a minha linha, tá? E venho mostrando como é que ficou o meu tapete. Então, pessoal, olha como é que ficou o meu tapetinho, Júlia. Ele ficou muito bonito. Tá, vim fazendo aqui, ó, toda a lateral, né, com esse acabamento. Agora eu vou ver o tamanho que ele ficou e vou mostrar o peso, tá? Eu fiz todo na numeração 06, como já havia dito. Agora eu vou ver o tamanho e o peso dele, tá bom? Meus amores, olha aqui, ficou com 284 gramas, tá? Varia muito da tensão do seu ponto, da marca do fio que você tá usando. Ele ficou com 72 centímetros por 50, tá? Um tamanho maravilhoso, com 300 gramas de linha, você consegue fazer o seu tapete. Peço a você que se inscreva no canal, deixe seu comentário e até um próximo vídeo. Tchau, tchau!